Por que será que Dido está chorando tanto? Deve ser por causa da senhora Kayla. Já estou achando meio exagerado esse desespero. A mulher está viva ainda. Adão reage de um jeito. Era ela que cuidava da senhora Kayla e do Baruch, se lembram? Por falar nisso, onde está o menino? Getúlia levou ele para outro aposento. Coitado. Eu duvido que essa filhote de serpente esteja chorando por causa da senhora Kayla. Por que tanto choro aí, hein, Dido? Deu, né, Dido, chorando tanto? É, a Cabe obrigou a se casar. Bem feito. Quem será o pobre coitado? Um servo. Não sabemos quem ainda. Ah, não fiquem assim tão preocupados. Dido até que é uma mulher bonita. Então vai lá, Uriel. Vai lá e se candidata a casar com ela. Não, Saulo. Não, o rei disse que Dido tinha que se casar com um servo. Eu sou mensageiro. Mensageiro também é servo. Não é, não? Não faz serviço para o rei? Faço. Então é servo também? Não é. Se bem que eu acho que o escolhido do rei vai ser o Saulo. É o servo pessoal dele. Também acho. Eu já acho que vai ser Isaac. Eu poderia casar. O fofoqueiro com a traidora? Não sou fofoqueiro, não. Eu posso, às vezes, raramente, me interessar por assuntos alheios. É uma possibilidade, Isaac. Ô, Jarbas, você é o mais cotado. Ah, mas sabia? Sim, você é fenício. Dido também é fenícia. Combinariam perfeitamente. Você tá rindo de quê, Jarle? Nesse momento, confesso que ser eunuco tem a sua vantagem. Tem gente, ultimamente, que só vive de cara emburrada, Getúlia. Mas eu também ficaria se eu estivesse nas mãos dos soberanos. Ai, não consigo me imaginar casando-me com um servo. É um castigo e tanto. Não fique assim, Dido. Quem sabe o rei escolhe Saulo. Não seria nada mal. Verdade. Você teria uma vantagem de saber tudo o que acontece no aposento do rei. Não tem graça nenhuma. Já tomei a decisão de quem desposará Dido. Vou anunciá-la. Eu imploro que não seja eu, meu rei. Não me interrompa, Isaac. Mantenha calma, Isaac. É difícil com tamanha condenação, né? Soberano, se me permite uma defesa, eu já cortejo a serva Batinor. Corteja? Não me interessa as relações dos lacaios do palácio. Perdão, soberano. Mas acha justo que um castigo que cabe somente a mim recaia também sobre os seus fiéis servos? Agora ela se preocupa conosco. Essa é boa. Jezabel sugeriu. E aceitei sua sugestão. Dido se casará com Jaali. Comigo? Mas ele é um eunuco. E que seja fiel ao seu marido. Não se deitará contra o homem. Se meter comigo é isso que dá. Por favor, senhora. Foi o rei que insistiu para que eu dormisse com ele. Não me condene a um casamento com um eunuco. Alegre-se. Ao menos não terá filhos para cuidar. Agora saia.